hoje eu vou mostrar a minha viagem de formatura pra vocês. Finalmente chegou o dia, é hoje que eu viajo pra Porto Seguro com os meus amigos. Essa vai ser a nossa viagem de formatura e eu tô muito ansiosa, já tô saindo de casa, indo pro aeroporto, sim, gente. 1h da manhã e é isso que eu estou fazendo porque o meu voo é 3 e pouquinho. Já estou com a mala pronta, fiz um vídeo, mostrei pra vocês. A minha mochila também, que tá aqui atrás, eu gravei pro TikTok arrumando ela. Ai, nossa! Tá muito pesada! Mas enfim, gente, estou pronta e agora estou indo para o aeroporto. Cheguei aqui no aeroporto, gente, tá muito... Tá muito frio. Eu tô ali tremendo e olha quem encontrei no estacionamento. Oi! A Duda. E agora a gente tá entrando no aeroporto porque a gente precisa fazer o check-in, essas coisas. E já tem umas amigas nossas lá também. Então daqui a pouco eu mostro aqui. Entramos aqui, a gente vai despachar a mala agora. Olha que chegou! Tudo bom? Ai! A Larry's. E agora a gente vai lá na fila pra despachar nossa mala e fazer o nosso check-in. Gente, já tá lotado de gente. E a gente vai pra lá. Entramos, passamos no check-in. Agora a gente vai ficar aqui algumas horas esperando o nosso voo. Estamos na fila agora. Daqui a pouco a gente entra no avião. Daqui a pouco é o nosso embarque. 3h12. Gente, é 3h50 só o nosso voo. A gente vai ficar um tempão aqui. E eu acho que o voo tá virado, então não vai nem dormir. Gente, entramos. Vamos pro avião agora. Gente, tá garoando. Senhor, eu não vejo a hora de chegar lá e tá 30 graus. Sério, gente, eu odeio frio. Meu Deus do céu. Gente, aqui é o nosso avião. Vamos entrar agora. A barreira, a barreira, a barreira. Ai, que frio. Tá bom, então. Já levei um esponjo, gente. Olha que lindo! Gente, eu amei! Pegamos as malas depois de meia hora. Agora a gente vai pro nosso tempo. A mala da Larissa, minha mala. Sejam bem-vindos ao Porto Seguro! Tá tendo a palestra aqui. E aí, eu sou da comissão de Porto e a gente ganhou esse envelope aqui que tem uma cartinha, tem pulseira e uns outros negócios também. Estamos aqui no ônibus. E quando eu chegar no hotel, eu mostro pra vocês meu quarto e tudo mais. Chegamos no hotel, a gente vai ficar nesse aqui que é o Safira Praia. E aí, agora vai ter a reunião. Chegamos no quarto! Gente, que delícia! Vou vir aqui na... Ai, pensei que a nossa ia uma super vista. Gente, porque a gente tá no térreo, né? O bom é que aí a gente não precisa subir escada, porque a mala tá super pesada, né? Mas olha, gente, aqui é o nosso quarto, aqui é o nosso banheiro, olha. Pode deixar. Nosso banheirinho. Aqui é o nosso quarto, as meninas da Oi. Oiê! A Ana e a Duda. E é aqui que a gente vai ficar, gente. Ai, que sacadinha, que bonitinho. Nos trocamos, estamos aqui tomando o nosso café da manhã.
E, gente, por mais que sempre falam, né, que tem que aproveitar o café da manhã e tal, eu nem tô com tanta fome assim. A comida que eu comi ontem ainda tá aqui na minha barriga. E, então, depois eu só vou comer o almoço mesmo. Já é de noite agora, são que horas? 7:30 por aí. E depois que a gente saiu da praia, a gente almoçou. Aí a gente ficou um pouquinho lá na piscina e dormimos, porque o nosso voo foi de madrugada, então a gente tava, tipo assim, virado praticamente. Mas agora a gente vai se arrumar pro Sleep Porto e quando estiver pronta eu mostro aqui pra vocês. Tá na hora da gente sair já pra ir pra festa. Não consegui mostrar muito bem pra vocês a minha maquiagem. Essa aqui é a minha roupa, mas agora a gente tá indo pra lá. Hoje tem festa do Bin Laden. Vem com nós no passinho aqui, ó. Vem com nós. Brasadinho, toma, chama, vem. Tá tranquilo, tá apavorado. Tá tranquilo, tá apavorado. Tá tranquilo, tá apavorado. Quarto dia aqui e, gente, eu esqueci de filmar os outros dias, de falar aqui com vocês, assim, sabe? Eu gravei só uns vídeos em pé, postei lá nos stories do Instagram, porque, gente, tá tipo assim, uma correria, uma bagunça. Ontem e hoje a gente já perdeu o café da manhã, que a gente foi dormir tarde, acordou tarde, a gente foi dormir 6 da manhã, mas vocês viram uns videozinhos aí. E hoje é o quarto dia, a gente vai se arrumar, vai comer alguma coisa e vai ter festa na piscina. Depois, mais tarde, de noite, é a festa fantasia com o MC Lan. E aí eu estou ansiosa. E amanhã vai ser o último dia. E aí a gente vai embora na quinta-feira. Pós-festa show do MC Lan, agora são 5 da manhã, eu acho, e a gente tem que acordar às 8 pra ir no passeio, que a gente tem que tomar café e vai ter o nosso passeio histórico. 10:30, tá todo mundo assim com a voz horrorosa, e aí vai dormir todo mundo junto aqui no quarto. Ai! Dá oi, Davi. Vai pro meu YouTube channel.
Lia! O óculos perdido. Gente, por que eu não tô conseguindo falar? É isso. O Davi, que passeio histórico agora. A gente tá indo assistir agora um grupo de capoeira. Vou mostrar pra vocês. Nossa, é muito bom. É uma boa. Gente, eu tava me cagando de medo. Mas foi muito legal, olha isso. Ela tá tipo assim. Gente, parece pequenininha, mas me deu medo, tá? Porque ela tem um looping. Olha isso. Mas foi muito legal. Muito, muito, muito. Estamos na hora gigante agora, já descendo, na verdade. Olha a montanha russa que a gente foi. A gente vai na tirolesa. E gente, e a Duda tá com medo. Acabou, gente, não tem mais. Acabou. Não portamos mais, paramos de portar. Eu não vou embora. Eu não vou embora. Hora de ir embora. Acabei de sair do hotel, gente. Cheguei ontem, dormi. E do jeito que eu deitei na cama, eu fiquei. Acordei faltando 10 minutos pro check-out. Minha mala em 10 minutos. Espero que esteja tudo dentro da mala. E é isso. Tô vindo pra cá. Gente, já é o dia seguinte. Estou aqui em São Paulo, nesse frio, gente. Eu não aguento mais, eu queria voltar lá, gente, porque tava tão calor. Vocês sabem que eu detesto frio e aqui tá muito frio. Mas assim, nem consegui gravar direito pra vocês, porque é muita loucura. Eu não dormi praticamente nada lá. A minha voz também tava, gente, rouca todos os dias. Mas foi uma experiência incrível, única mesmo, igual as pessoas falam. Foi muito legal. Se vocês tiverem a oportunidade de ir, vão, gente, porque é muito bom, é muito legal. As festas, as pessoas lá também, gente, praia, eu amo praia. Então foi tudo muito legal e eu amei demais, já quero voltar. Gente, eu já tô sentindo que eu vou ficar doente, porque assim, é uma loucura, você não come direito, não dorme direito. Então assim, a imunidade vai lá pra baixo, né? Eu acho que se eu continuar desse jeito, eu acho que eu vou até no hospital. Mas, gente, é uma experiência muito única mesmo. Então, sério, de verdade, se vocês tiverem, gente, a oportunidade, vão viajar com os amigos de vocês. É, gente, de formatura. Nossa, eu queria voltar no tempo de novo e tá lá de novo. Ai, que saudade, gente. Mas foi muito legal. E desculpa que o vlog ficou meio bagunçado, né? Mas é porque lá também, uma que eu tava... Gente, sem memória. Os últimos vídeos que eu gravei foram tudo no celular das minhas amigas, porque meu celular não tava conseguindo nem entrar no WhatsApp, nem responder minha avó. Eu tava sem memória. Mas foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueçam de curtir bastante. Se inscrevam no canal. Um beijão. Até o próximo vídeo. Tchau!